Olá, turma do segundo ano. Aqui é a professora Fabíola, professora de Educação Física, que está com vocês. No nosso conteúdo, do nosso livro, a gente tem circuito funcional. Então, a gente vai precisar de uma bola, certo? Uma bola de leite, garrafas plásticas, três garrafas plásticas, duas garrafas com uma tira de um lado para o outro, para poder a gente fazer o movimento, um cesto, pode ser um balde, e uma fita, pode ser também um tecido, uma fita de um lado e para o outro, e um cabo de vassoura para a gente fazer o nosso circuito. E aí a gente vai iniciar nossa aula com movimentos de alongamento, que é mobilidade desarticular. Então a gente inicia o movimento. Movimenta os braços para um lado, para o outro lado, fechou e abriu, girou para um lado, girou para o outro, mão na cintura, gira para um lado, trocou de lado, girou o pé para um lado, ao contrário, trocou de pé, gira para um lado, ao contrário, afastou as pernas e segurou as duas mãos no tornozelo. Flexiona para um lado, flexiona para o outro, fechou a perna em forma de caranguejo, colocando as mãos atrás e estendeu a perna. Voltou, segurou o braço na lateral, para o outro lado. Segura a mão no cotovelo e alongou em cima. Outro lado. Coloca os cinco dedos à frente e segura os cinco dedos. Alongando aqui. A mesma mão flexiona para baixo e alonga. A mesma mão gira a ponta do dedo para baixo e segura os cinco dedos. Troca de mão, segura os cinco dedos. Flexiona para baixo, gira, aponta para o chão, movimenta o ombro para fora, ombro para dentro, segurou a cabeça lá em cima, olhando para o teto, segurou a cabeça para baixo. Segurou a cabeça na lateral, para o outro lado, movimentou a cabeça para cima e para baixo, um, dois, três, quatro, lateral, um, dois, três, quatro, olhando, um, dois, três, quatro. Aí a gente vai fechar os pés e abrir, mão na cintura, né? E abrir as pernas. Fechou e abriu, fechou, abriu, fechou, abriu, parou, pulou para frente, pulou para trás, para frente, para trás, para frente, para trás, para frente, para trás, parou, pulou para o lado, pulou para o outro, um lado para o outro, um lado para o outro, um lado. Parou, batendo o pé, agachou e saltou, agachou, saltou. Então a gente vai iniciar o nosso circuito. A gente vai pegar a nossa bola, certo? Vamos iniciar. Como é o movimento? Vou explicar e depois eu vou fazer no movimento só. A gente vai pegar a bola e vamos fazer com que a bola quique e tocando a bola com uma mão só, fazendo movimento, fazendo um zigue-zague, certo? Zigue-zague, parou aqui, segurou a bola e pulou os dois pés, colocou a bola dentro do cesto e veio para o outro, que vai pular de uma fita para a outra, pulando, ó, bem alto, certo? Parou aqui, aí a gente saiu aqui no meio e fez o polichinelo. Vai fazer 10 polichinelos.
veio pra cá, terminou e vai pular 10 vezes. Um lado pro outro, certo? Aí a gente vai iniciar o nosso movimento para vocês verem como é na rapidez. A bola, né? Novamente. Vamos pegar a bola e vamos quicar. Para um lado. Em zigue-zague. Terminou. Pulou. Colocou dentro do cesto, guardando. Pulou. Polichinelo. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E veio pra cá agora. 10 vezes. Um, um, dois, dois, certo? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Isso aqui é um circuito funcional que trabalha a questão cardiorrespiratória, que é o coração de vocês. Então vocês vão perceber que vão estar ofegantes, vai transpirar porque vai suar, certo? É o suor. O corpo vai ficar quente. Por que fica quente? Porque a gente está transmitindo calor. Então isso, dentro do exercício físico, ele acontece. Aí a gente também percebe que trabalha força, porque a gente está saltando. A gente trabalha coordenação motora, porque está quicando a bola em zigue-zague. Aí a gente pulou, guardou a bola e teve um salto e pulamos. Então, o trabalho de força, agilidade, coordenação, porque a gente está fazendo polichinelo e tem que coordenar os braços e as pernas ao mesmo tempo. Então, coordenação motora, agilidade, força. E aí, aqui a gente está trabalhando cardiorrespiratório, que é o coração. E aí, eu deixo com vocês essa experiência de uma vivência, de um exercício funcional, feitos em casa, certo? Com materiais de casa, que são garrafas, bolas, cesto ou baldes, e pode ser uma tira para um lado e para o outro, que é só para pular. Então, eu deixo esse conteúdo para vocês e até a próxima aula.